De hoje, estou com as crianças da Igreja Pão da Vida de Belo Horizonte. E é uma alegria muito grande nessa manhã podê-las receber, né? Nessa ação com entregas de roupa, kits de higiene, alimentação, o leite vindo dali da fazenda do pai. Isso é gratificante. Agradeço a Deus e a você que tem contribuído com esta obra. Que Deus abençoe a cada dia. Agradeço também pela vida do pastor Chico Chagas, da pastora Jossanete, né, que também tem dedicado, né, com todo amor e carinho para que tudo isso estivesse acontecendo hoje aqui no bairro Belo Horizonte. Muito obrigada. Amados irmãos, estamos felizes por estar em mais uma ação social, com amor em ação, desta feita na Pão da Vida, no bairro Belo Horizonte, aqui em Mossoró. Estamos muito felizes e acredito que vocês vão ver a dimensidade do amor, da união, do carinho e ver as crianças, dessa vez, né, ação social com as crianças, em vê-las escolhendo um tênis, uma roupa, um calçado, através das pinturas, tudo muito lindo. E desejamos a você que chuvas de bênção sem medida sejam sobre a sua vida, sobre a sua casa, sobre a sua família, em nome de Jesus. Queremos também pedir a você que continue nos ajudando, somando conosco, semeando uma gotinha de amor nesse projeto, nessa igreja Pão da Vida, que nasceu no coração de Deus e que estamos aí no Brasil e no mundo. Você faz parte dessa história, então vem somar conosco, todos com amor, unidos, reunidos, fazendo ações sociais para o reino de Deus. Tenha certeza que tudo está registrado, cada semente, cada gotinha de amor que você tem plantado. Que o Senhor vos abençoe em Cristo Jesus. Fiquem na paz.
Thank you.